Ah, tá. Não tava vendo a listra no chão. Cara, que bom que estou aqui em cima. Que porra é essa? Como que o Batman conseguiu aguentar isso? O pessoal deu uma cheiradinha e já... Hora de procurar as raízes de Ayane. Já começou a matar todo mundo. Achei. Achei. Alfred, localizei a planta da Hera para processar a toxina restante. Mas o sonar não penetra o suficiente para soltá-la. Um momento, senhor. A extensão nova do metrô de Gotham está em construção logo abaixo da sua posição. Acredito que o senhor encontre um ponto de acesso em Port Adams. Isso seria suficiente? É um começo. Envie a localização. Metros é... Hera, sua planta está fundo demais. Preciso ir para o subterrâneo. Rápido, por favor. É a distância que fica do meu FD favorito. Cheguei ao pátio de containers, Alfred. Preciso de acesso. Claro, senhor. Mas preciso avisá-lo que leituras indicam um número considerável de tanques da milícia. Não por muito tempo. Estão entre mim e a planta. Mentira. Não é mais, eu esqueci. O senhor, trancaram a entrada. É uma armadilha. Peguei ele, tá perto de Port Adams. Que é isso? Eu quero ver você. Fica comigo. Cascavel foi atingido, mas ainda funciona. Dragão do Satimã. Tô feliz por você ter recuperado o canal. Era uma luta de verdade quando nos encontrarmos. Cai! Ele tá acabando com a gente. Você não sabe mesmo assumir a derrota, não é? Ainda acha que pode ganhar? Já acabou. Perdi um diamante. Mano, o nome das minhas coisas são muito mais legais. Mano, olha isso. Cascavel, diamante. Porra, velho, não é metal. Quer dizer, é metal. Peguei. É rima de metal. Como que você me atirou? Eu nem vi a linha. Como chegar ao centro da unidade dos containers? Por aqui. Ele passou pelas defesas externas. Meu Deus. Calma aí, calma aí. Sou aquele que acabou com essa cidade. Eu. Sua hora vai chegar. O Batman se foi. Perdi ele. Agora. Como assim eu perdi? Perdi ele. Tô bem na sua frente. Fazendo tarefas para a abraçadora de árvores. Sinceramente, você, eu achei que a gente estivesse progredindo. Vai mesmo deixar a mulher planta transformar esse lugar em seu jardim pessoal? Já viu o que está acontecendo lá fora? É um paraíso dos coringas! Cara, isso que ele falou é muito... O que você procura nesses túneis, Batman? Você não encontrará. Teu pai, aquele fudido. Quando pesquisei terror na química,
Pensei que átomos organizados perfeitamente poderiam soltar os demônios da mente de um homem. Você provou o contrário. Ué. Como eu fiz isso? Ah, tá. Tem um bagulho aqui, nem vi, mano. Agora, o que que eu faço? Consigo quebrar alguma coisa aqui? Não? Ah não, vou ter que passar por aqui. Tem que passar por aqui a pé, véi. Porra, véi! Isso. Vira. Tira-te! Desativaram os sensores dos drones temporariamente. Posso invadir um de cada vez. O drone anterior será reativado. Tira! Beleza. Perdi um cascavel. O Batman deu um controle. Faça ele pagar. Tem bem mais de onde vir. Como o mundo pode conhecer o medo e o pavor quando ele tem você? Um cavaleiro valente, sempre pronto para matar os monstros. Medo não é só biologia, Batman. Vai além do instinto. O medo é a ausência de esperança. E a esperança é o voo do morcego entre as nuvens. Procurando os arbustos antigos da era, não é? Acabou você! A Bárbara morreu! Gotham está sufocando com o gás do espantalho e sua popularidade está acabando mais rápido do que tomate barato em dia de feira. Não há mais motivos para lutar. Você prometeu que Gotham ficaria segura, protegida. Mas o que o mundo está vendo agora? Minha toxina invadiu as ruas. A luz da lua, envenenando as mudas que achou que poderiam me impedir. Agora, Cavaleiro das Trevas, eu me volto para você. Mas não tenha medo. Não é sua vida que precisa de um fim. É seu mito. A esperança que você defende. A esperança que morre esta noite.
quer que eu desenhe pra você entender? O espantalho venceu! Não tem mais cidade pra ser salva! Para de bancar o herói e abraça seu coringa interior! Não posso fazer isso agora. Não posso fazer isso agora. Não posso fazer isso agora. Antigos funcionários de Arkham. Hugo Strange tinha motivos mais profundos. Quincy Sharp era instável. Está dizendo que o Cavaleiro de Arkham é um colaborador buscando acabar o seu trabalho? Exatamente.
cascavel desativado. Levante as pontes. Ele não vai sair de Brigalha. Tem certeza, senhor? Use o Batwing para examinar o dispositivo. Encontre uma falha. Vou eliminar os tanques cobra de guarda. O senhor vai entrar em um confronto com um inimigo com muito mais armas. Não. Vou prender. Você consertou o carro e voltou para mais. Porque o Batman nunca foge, nunca desiste, nunca abandona a sua cidade. Você acha que é o único que volta mais resistente, né? E bate mais forte do que antes? Você está errado, Salvador. E eu vou te mostrar o quanto está errado. O drone não conseguiu detectar o alvo. Consiga com a patrulha, comandante. Senhor! Avistado em Chinatown! Você já era. E Gotham já era também. Mano, eu tô mutada há quanto tempo? Espero que eu não esteja mutada há 70 dias. Não é possível. Mano, não é possível um bagulho desse, velho. É a quarta vez que isso acontece, velho. Isso não é uma cobra. Não sei o que é isso, então eu vou matar a escroba. Está operando. A fonte de energia interna, mas o dispositivo foi modificado com um sistema de refrigeração
causar sobreaquecimento. Este é o ponto fraco. Um rompimento irá causar uma reação em cadeia, destruir o dispositivo e eliminar os tanques. Estou reconfigurando seu leitor para localizar as linhas de refrigeração do veículo. Boa sorte, senhor. As linhas de fluido refrigerante ficam próximas à superfície do tanque. Posso rompê-las com um projétil de um canhão 60mm. Mas o disparo não será o suficiente, nem posso me acostumar daquela. Atacar e recuar é minha única opção. Ai, caralho. Mano? Velho, que câmera é essa? Meu Deus, esse carro dá mais drift do que minha vida, porra! Caralho, aquele carro é rápido pra porra, véi! Por que a minha câmera tá assim? Puta que lá merda, mano! Porra, desce, caralho! Mano, meu Deus, essa é a pior câmera do mundo e o carro ainda dá drift pra porra, véi! Tá maluco? Ótimo. Cara, what the fuck, velho? Mano, eu vou morrer. Eu vou te matar. Eu vou morrer porque o cara tem o wall hack, simplesmente. Simplesmente um Walsh. É isso, gente. Eu sou de todo mundo. Tá tudo bem. Mano, não morreu ainda. Não é possível um bagulho desse. Ele realmente tem um wallhack, tá maluco. Quê? Ok, ok. Ok, então. Agora eu tô preso aqui porque eu não sei onde sair. Mano, e nem tá no difícil. Imagina se tivesse no difícil essa parte aqui, velho. O dispositivo. Quem vai espetar outro golpe sou eu. Tá maluco, velho. Onde é que eu vim, caralho? A explosão desativou o canhão principal. Agora eu posso me aproximar e concentrar os tiros no dispositivo de precipitação. Já era. E Gota já era também. Vai logo, vai! Nossa, velho. Nossa, eu tô muito irritada, viado.
Eu acho que eu nunca estive tão irritada na minha vida quanto eu estou agora, neste momento. A explosão desativou o canhão principal. Agora eu posso me acostumar. Cadê ele? Os tiros do dispositivo de precipitação. Você não vai ganhar. Cadê ele? Calma aí, meu. Nem tava preparada. Senhor, o cavaleiro de Arkham. O senhor o subjugou? Ele... se foi. Era, destruí o dispositivo. Purifique a toxina restante o mais rápido que puder. Era. Temo que possa ser tarde demais. As leituras mostram que a toxina está destruindo as plantas da Era. Estou indo até ela. Caralho! Foda-se, mulher. De você e de seus aliados. Como a Era venenosa. Minha toxina a domina. Agora mesmo ela paga o preço por se opor a mim. Irmão, eu quero que você se foda. Com todo o desrespeito do mundo que eu tenho por você, mano. Tomar no cu, caralho. Sua vez, Batman. Eu queria ver você lutando pra escapar disso. Era. Meu Deus. A menina tá só o pó. Mano. A natureza sempre vence. Me fodendo. Não acredito. Está se dissipando. O senhor conseguiu. Junto com a Era Venenosa, claro. Nós subestimamos a humanidade que ainda existe dentro dela. Ela se foi, Alfred. Limpar a toxina a consumiu completamente. Ah, entendo. O ato final dela foi nobre.
Melhor encontrar o espantalho antes que alguém morra. Tem alguma pista? Nada de concreto, senhor. Mas quem sabe na sala de comunicações do DPGC. Eles receberam uma transmissão criptografada de um canal da SWAT de dentro da cidade. Muito estranho, pois não há oficiais da SWAT por aqui no momento. Então, é claro, existem vários casos ainda não solucionados que exigem a sua atenção. Com a toxina eliminada, este é o momento perfeito para o senhor recuperar o controle da cidade. Será que falta muito ainda? 80? Cara, faltou 30, 20% da história principal, mano. Eu vou deixar isso pra amanhã? Amanhã? Você realmente acredita que ganhou, não é, Batman? Aprecie esta ilusão passageira da vitória. O Cavaleiro de Arkham pode ter fugido, mas agora seu exército atende a mim. Por mais que minha toxina dissipe, ela deixa uma cidade amaldiçoada, manchada para sempre pelo seu fracasso. Nesta noite, o medo do Batman morre, e Gotham morre com ele. Bom, gente, mas eu vou deixar isso pra amanhã. Tudo bem? Espero que vocês tenham se divertido. Muito obrigado pelo seu gostei e pela sua inscrição. Até o próximo vídeo e é isso.